Fala pessoal que acompanha aqui o canal, tá tudo bem com vocês? Pessoal, aproveita para acessar o primeiro link da descrição e dar uma conferida nesse modelo de geladeira barra refrigerador aí, modelo da Electrolux, tá? Ele é um modelo Top Freezer de 474 litros, pessoal, nessa cor cinza de uma categoria mais elevada de geladeira, tá? O estoque dela costuma esgotar muito rápido porque a gente tá falando de uma categoria mais premium, para você que quer ter mais qualidade nos seus alimentos, para você que quer guardar verduras, frutas com mais qualidade. Ela também é uma geladeira que faz gelo ali na lateral, então muito bacana mesmo, já num padrão mais moderno para você que quer uma geladeira grande, tá? Com duas portas saindo a parte de cima, o freezer, né? O congelador, e a parte de baixo, a parte de geladeira, para você poder guardar garrafa, lata, pote, panela, muito legal mesmo, os ovos, né? É uma categoria bem legal, de bastante sucesso, com o painel blue, né? Que é o painelzinho azul, bem interessante mesmo. Essa é a dica de vídeo de hoje. Aproveita para acessar os links da descrição, dá uma conferida. É um modelo que vem fazendo bastante sucesso dentro dessa categoria de geladeira mais profissional, tá bom? Aproveita para deixar o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e também compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Ela tem de altura 1,88 por 9, ela possui de profundidade 76,2 centímetros e ela possui de espessura 69,9 centímetros, pesando 76 quilos. Aí, né, 76,3 quilos, ela vem com esse peso. Então acaba sendo bem legal para você até acessar áreas mais difíceis. Para você que não sabe, a maior parte dos corredores tem 90 centímetros de área livre, de uma parede a outra, de área livre, 90 centímetros, aí por conta da construção civil. Então mesmo apartamento e casa, você consegue entrar com essa geladeira, apesar dela ser bem grande, você consegue entrar com bastante qualidade. Isso é uma coisa muito, muito legal mesmo, tá? O link tá aí na descrição, acessa, dá uma conferida. Aproveita para deixar o seu like também, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, porque sempre que sair vídeo novo, você vai ser notificado com mais informações e mais novidades, tá bom? Muito obrigado e até um próximo vídeo aqui do canal.